Olá, João Vasco Almeida, muito prazer em ter-te aqui nas M Talks for All, nesta altura dedicada à resiliência e à recuperação, o famoso PRR. Gostaria, antes de mais, de saber como é que tens lidado com este ano complicado para todos, principalmente para pessoas como tu, que têm associações culturais e que depende muito de que os projetos sejam apoiados e que também vão para a frente. Não é? Sim, olá, obrigado pelo convite, olá João, olá a todos. Pois as associações estão neste momento num processo completamente estrangulado, porque a não ser aquelas que se dedicam à ação social, associações culturais e editoriais têm os projetos parados, porque obviamente os clientes não estão em momento de fazer investimento e, como se sabe, a cultura e o entretenimento e a formação não são as primeiras coisas escolhidas quando se está num cenário pandémico, não é? Portanto, as coisas estão a decorrer com quem já estava junto da associação e ainda bem com a Rossio, mas de facto não é tempo de grandes passos por enquanto. Como ela estava equilibrada, manteve-se equilibrada, só que não cresce, não é? Portanto, é um problema, uma pessoa tem o que tem e vai aguentando-se. Há coisas esporádicas, há um livro aqui, um livro institucional acolá, que são trabalhos esporádicos que nos dão muito prazer e que são de uma grande confiança também na contas, né? e que pagam algumas contas, mas não é nada especial. Há aqui uma moratória de trabalhos, digamos assim, que estão por fazer, e é natural que neste momento nem a comunicação nem a cultura está tudo fechado, não é? Que não se possa fazer grande coisa ainda neste campo. Ou então deveria-se ter encontrado soluções, não é, paralelas para se continuar a dar trabalho às pessoas, mas para isso era preciso também uma congregação de interesses, coisa podia, João, muitas vezes não acontece. Não há uma política cultural estrutural em Portugal. Nós temos uma política cultural que serviu muito, durante muitos anos, para apoiar pequenas coletividades, pequenos grupos de teatro, e algum cinema de autor que dificilmente se percebia, outro percebia-se, mas eram poucos, não se percebia por causa do som, atenção, que era mal. Depois vieram uns técnicos melhores. Mesmo com nagras, eu nunca compreendi como é que um nagra não captava bom som, mas enfim. Não, os atores portugueses falam assim, e depois não se conseguia. Mentira, não é nada disto. Alegadamente. Mas a política cultural esteve sempre muito virada para o apoio a coletividades, a pequenas atividades. Os próprios concursos que existem são concursos muito dedicados à dança, por exemplo. Não há um programa estrutural para o teatro. A edição literária, ou a edição livreira, melhor dizendo, não tem um programa estrutural, como há em outros países, a não ser para as traduções. Se nós quisermos traduzir um escritor português para birmanês, aí nós conseguimos apoios através do Instituto de Camões. É óbvio que depois não há nenhum birmanês que leia o Gonçalo M. Tavares, porque aquilo vai ter uma edição limitadíssima, portanto não há assim grande interesse em fazer isso. Mas esses programas existem. Não há uma reavaliação, de facto, da política cultural. E quando nós chegamos a este cenário em que os artistas já não se vendem discos, como tu sabes. Ora, os músicos deixaram de ganhar dinheiro com a venda dos discos. Sim, os streaming, neste momento, é à conta dos concertos ao vivo e pouco mais. E venda de merchandising, algum. E venda de merchandising quem tem. Não havendo concertos ao vivo, os músicos estão tramados. Não podem andar a fazer a grande volta do verão, primavera, verão e princípio do outono, que são os concertos que fazem um ano, não é? Fazem um ano. E também as grandes bandas e os grandes nomes não podem encher Coliseus, nem o Pavilhão Atlântico, nem o Pavilhão Rosa Mota, que agora tem nome de cerveja, para poder sobreviver. Portanto, tudo o que é música, tudo o que é teatro, o próprio cinema está vazio. As pessoas mesmo quando abriu em outubro, as pessoas não quiseram ir ao cinema. Portanto, está tudo dedicado, a política cultural teve que, não estava preparada para isto, não está preparada para um apoio largo ao que são as produções culturais, são muito específicas, conta muito com apoios laterais, como por exemplo a Gulbenkian, que faz muito bem em apoiar projetos culturais e outras fundações, mas não há de facto uma política, uma lei de bases da cultura, chamemos-lhe assim, que permita que a cultura seja, sustentável do ponto de vista da criação, que seja ela própria, como tu gostas de dizer, resiliente, nestes tempos, e que seja uma indústria de entretenimento. E isso vê-se com facilidade em alguns artistas que têm de aceitar hoje papéis que as pessoas têm de viver, não é? Mas que são papéis menores do que o seu próprio talento. Nós compreendemos perfeitamente, não há mal nisso, mas, sei lá, houve grandes escritores que passaram a vida sem ganhar dinheiro com os livros e a escrever rótulos de fármacos, portanto... Mas isso também a publicidade isso. Também nos trouxe grandes talentos e grandes slogans à conta. Não é? É isso, exato. Olha o Ari e essa gente, não é? Olha, diz-me uma coisa, portanto, tu achas que, acima de tudo, esta recuperação vai ser muito mais lenta do que aquilo que muita gente está à espera? Eu acho que a recuperação vai ser, temos que esperar sobre os efeitos clínico-sociais, chamemos-lhe assim. Clínico em duas vertentes, na vertente da saúde mental e na vertente da proteção em relação ao próprio vírus. Portanto, se as vacinas forem eficazes, se a malta puder vir para a rua, se em outubro ou novembro estiver tudo disposto a vir para a rua porque já está imunizado, brilhante. Temos um segundo problema de saúde mental. Eu não sei até que ponto é que quer a própria doença, quer o comportamento a que fomos obrigados durante o último ano, nos vai mudar os comportamentos emocionais, os comportamentos de saída de casa, o comportamento de recuperação de ir à casa de amigos e depois de ir a espetáculos. Não sei até que ponto é que as pessoas, mesmo imunizadas, ou mesmo que o vice-almirante nos garanta que estamos 70% ou 80% imunizados, não sei se as pessoas não terão um certo receio em ir em 10 mil ver o GNR. Já se fala do fear of getting out, of fear of getting together, não é? Já passamos do FOMO para este tipo de problemas. E é um problema real, porque inclusive eu próprio tenho algum receio de estar num ajuntamento com milhares de pessoas a gritar um refrão qualquer de alguém, não é? Sim, não sei quem está ao meu lado, se está bem ou não, mas eu chego a casa e... Estava bem, deixa de estar. É isso que vai acontecer. Por isso é que eu dizia, há aqui duas questões clínicas, a da própria vacina, ou se arranjarem um tratamento para o bicho melhor, e a da questão da saúde mental, que é essa predisposição mental para voltarmos ao normal, que eu não sei como é que isso está, e há muita gente a estudar isso, mas ainda não sabemos, porque ainda não chegámos ao momento de desconfinar, como agora se diz. E depois há a questão sociológica. E na questão sociológica, nós aprendemos, se calhar, a definir metas relativamente mais estreitas e mais eficazes do ponto de vista da produção cultural, porque não vale a pena ter 30 livros sobre o intestino quando as pessoas viveram estes tempos em diferente economia. Portanto, a nossa economia passou a ser diferente, diferente forma de entretenimento, o streaming passou a ser muito mais importante do que o livro, até pelo que aconteceu, do encerramento das livrarias e isso tudo. Bom, portanto, nós vamos ter então, aqui essa medida foi um bocadinho original. Foi, porque as pessoas punham-se todas a ler à porta da livraria, vários livros todas juntas. Portanto, vai haver uma mudança de comportamento sociológico no consumo daquilo que são os produtos de entretenimento. E essa mudança sociológica de consumo, hoje as pessoas conhecem as séries e assinaram os canais de streaming, as televisões apresentam variadas, as televisões, todos os canais apresentam variadas apostas, umas delas boas, outras delas más, e depois a edição livreira perdeu muito dinheiro. portanto vai fazer melhores escolhas. A edição musical perdeu muito dinheiro, vai fazer melhores escolhas. Os teatros só podem abrir com peças. Eu hoje reparei que há uma companhia de teatro que vai fazer uma peça ao telefone, que nós juntamos todos numa chamada e eles vão fazer radioteatro. Eu até descobri uma em streaming, ou seja, os 4 atores, cada um na sua tela, não é? E fazem isso, é giro isso, por acaso, é giro. Isso é engraçado. Pelo menos tens os 4 atores. Sim, pelo menos tens os atores. Não, mas a última peça que eu fui ver, eu fui ao Dona Maria, desculpa. A última peça que eu fui ver ao Dona Maria foi uma tristeza, ver aquelas filas inteiras interditas e 2 lugares ao meu lado, 2 cadeiras dos meus espectros, não é? Portanto, epá, estava ali sozinho, parecia que toda a companhia estava a trabalhar para mim, e isso poderia me encher até de vaidade, mas não, ao contrário, tive pena de tudo isto, não é? E principalmente do esforço que quase que era inglório, porque estavam ali 40 pessoas ou 50 quando podiam estar 500, não é? Pois, isso é um problema. E sente-se também para quem está em palco, há uma desmotivação. Eu acho extraordinário os músicos que conseguiram compor durante o confinamento. São pessoas que vivem obviamente sozinhas ou têm uma sala só para elas, porque é impossível que a criatividade surja quando há putos a gritar e a saltar e panelas de pressão a cozer e não sei o quê, o gajo não vai buscar criatividade a lado nenhum. Portanto, na resiliência, como tu dizes, eu acho que a resiliência tem sido demonstrada. Eu detesto a palavra resiliência, eu gosto muito mais de resistência. A resistência tem sido demonstrada por todos aqueles, neste caso na área cultural, que continuam a fazer, que têm escrito, que têm feito, que têm inventado e reinventado formas. Algumas dessas formas, curiosamente, vêm para ficar. Enquanto tu tens a BBC 4, anunciado há pouco tempo, que vai passar a ser a BBC Memória só, a BBC Radio 4, não é? Que ainda que era uma rádio de palavra, vai passar a ser uma rádio de arquivo. Tu vais conseguir construir em Portugal, com estas inovações que os nossos criadores conseguiram, através da net e não só, vais conseguir que fiquem resquícios. Há fanzines, há blogs esquisitos, há, como tu dizes, essa peça de teatro de 4 atores, que acho isso interessantíssimo, há radionovelas. Talvez se venham a recuperar alguns estilos antigos, se criem estilos novos, e esta resistência que tivemos que ter por causa da saúde nos deixe produtos novos. Vai ser muito interessante, e até mesclá-los. Até mesclar estas coisas, porque se estiverem 4 atores em streaming, mais 5 atores em palco, podes ter aqui uma nova forma de teatro, que é um teatro-cinema, podes ter várias composições que todas elas podem ser bastante interessantes no pós-pandemia, ainda durante a pandemia, mas no pós-pandemia. Tem o 5G, não é? O 5G é o culpado da pandemia, como nós sabemos, portanto a vacina tem um chip que ativa o 5G. Sim, o 5G é uma coisa bestial para a agricultura, por exemplo, dá para controlar as vacas, se elas vão para a esquerda, se vão para a direita, dá para controlar os drones das próprias vacas e há de dar para controlar também. O cinema. Eu ainda estou à espera que haja cineastas que façam, e devemos estar muito perto, longas metragens ao vivo, em streaming ao vivo. Devemos estar muito perto disso. Já houve o teatro filmado, não é? Já houve. Portanto, esse é um início. Mas mesmo que venham para a rua e que se consigam pôr 2 ou 3 telemóveis, no fundo é o que é preciso, porque os telemóveis hoje façam isso tudo, e com o seu 5G, uma pequena regi, fazer uma longa-metragem em tempo real. Em continuidade. Em continuidade. Portanto, tudo isso deve estar a aparecer, tudo isso deve estar a surgir, e deve ser extraordinário ver o que estes tempos nos deixam. Espero que haja. Estás esperançado então que ainda vamos conseguir tirar alguma coisa boa disto tudo? Não, nós vamos tirar coisas boas disto. Eu até no final da espécie humana, quando só restarem 3 pessoas, acho que vamos tirar coisas boas disto. Vamos conseguir tirar, em termos de estudos psicossociológicos, muito material positivo para nos sabermos posicionar na próxima pandemia. E vamos, no que toca ao entretenimento, não é a cultura assim, toda farta e toda cheia de gravatas e vestidos de noite, não, é entretenimento. Acho que vamos conseguir, porque nós fomos-nos entreter. A Google sabe disto, e o Facebook também, as majors sabem disto, sabem como é que nos passámos a entreter durante este ano. E vai ser muito engraçado, quando eles analisarem esse Big Data, de como é que todos nós nos fomos entreter, e puderem cruzar isso com a sociologia e com a psicologia. E vamos ver que somos uma espécie um bocadinho diferente depois disto tudo. Bom, João Vasco, olha, muito obrigado por tudo isto e por estares aqui. Claro. Nós vamos reencontrar-nos brevemente para mais um Mental, e que seja assim durante muito tempo também, é sinal que estamos cá para fazer. Olha, um grande obrigado de toda a equipa e fiquem bem também por aí. Um abraço, João. Um abraço para todos.